Vocês, tudo bem? A partir de agora, o Jornal André em jornal cheio de notícias até o fim. Edição de segunda-feira, 21 de setembro de 2020. Vamos ao Manchester. Presidente do Tribunal de Justiça do Rio decide manter Cristiane Brasil presa. Ministro do STF recebe alta após a operação no joelho. Prefeitura interdita em multa casa de show na Zona Oeste após denúncia de Dia. Ou oh, melhor, após denúncia, aliás, após denúncia. Famosos reagem após ataques a Magazine Luiza. Não existe racismo reverso. Ah, nossa, a nossa notícia está na, na coluna... É, na coluna Gaza corpo de bombeiros desaparecido no Rio Guandu há sete dias é encontrado. Na coluna FEC, VAR perde, é, V Pênalti e Vasco perde para o Curitiba no Couto Pereira. Botafogo Empata com Santos, iguala a maior jejum de, de vitórias no brasileiro desde 2014. Oito clubes da Série A se posicionam contra o retorno de público aos estádios. Com lesão na coxa, Gabigol pode desfalcar o Flamengo na Libertadores. Marcos Braz afirma que Domenic Torrent ficou louco com o goleado sofrido pelo Flamengo. Quatro jogadores do Flamengo testam positivo para a Covid-19. Na Coluna Gaza, além da notícia dos famosos que reagem após os ataques à máquina Luiza, parte da mídia tradicional se comporta como um partido político derrotado diz Luiz Ernesto Lacombe, em entrevista até com a colunista do jornal, Dia Fábio Oliveira. A linha entrega a data de estreia no um de futebol que vai comandar no SBT. Aliás, a Linha Irriscado está na vaga, é... que é da... hoje apresentadora da Band, e já foi apresentadora da Globo, Glenda Kozlowski. Rafael Vanuti visita a mãe. E se surpreende com o um quadro de saúde de Vanusa. Me apego a Deus e não questiono, diz Dudu Braga sobre o novo câncer. Tony Ramos critica desligamento de Tarcísio e Glória da Rede Globo. Fiquei triste. Aplicativo de meditação usa a voz de Kawan Raymond para ajudar a dormir. Na coluna no WhatsApp, vídeo mostra chuva apagando incêndios no Pantanal hoje. Será isso verdade? Você vai saber daqui a pouquinho. E ainda, será que Interpol e Polícia Federal descobriram que Paulo Coelho nunca vendeu quantidade de livros de vocábia? E ainda no no, no... no WhatsApp, será que Joyce Hassemann contratou atores para atuarem como mendigos na Cracolândia? Na coluna destaque bizarro, ni cortina, cortina de cigarros viraliza e esgota em loja. E na coluna, oh, e, e, a, e a última do JA, uma piadinha para alegrar o seu dia. E o Jornal Umbremãe começa agora. Só quem faz parte da família tá junto para o que der e vier. A Pernambucanas está sempre por perto para te ajudar todos os dias, desde a hora de fazer as compras até o momento de ajudar com as contas. Tudo para que as famílias brasileiras tenham fôlego para passar por este momento e saibam que se apertar podem contar com a gente. E você aí, é você mesmo que está me assistindo, já deu o seu like bem gostoso? Não cara, dê, dê seu like, assim você vai fazer o canal André Mourinho crescer ainda mais e fazer o André Morim ser mais conhecido nas redes sociais e nos meios de comunicação, certo? Ah, já conhece o canal André Mourinho? Não? Anota aí ó, Canal André Mourinho. O canal cheio de vídeos até a certo? Canal André Mourinho, simples assim. Ah, já deu uma bada lá no sininho? <coughs> blim, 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 blim. Ó, Ativa o sininho para receber as notificações do nosso jornal André Mourinho. Vídeos aleatórios que eu gravo para vocês que me assistem no canal Andraman. Tá bom? E agora as notícias. do Tribunal de Justiça do Rio, decide manter Cristiane Brasil presa. Defesa entrou com pedido de relaxamento e conversão da prisão preventiva. O presidente do Tribunal de Justiça do Estado do Rio de Janeiro, desembargador Cláudio de Mello Tavares, indeferiu neste domingo os pedidos de relaxamento, revogação, substituição e conversão da prisão preventiva da ex-deputada federal e pré-candidata à prefeitura do Rio, Cristiane Brasil Francisco, do PTB. Ele determinou ainda o cumprimento imediato da ordem do ministro Joel Ilan Pachornik no, no sentido de redistribuição da ação penal inicial e conclusão ao desembargador do órgão especial que será sorteado nesta segunda-feira para analisar o caso. <laughs> Cristiane Brasil é filha do também ex-deputado federal Roberto Jefferson, nacionalmente conhecido após sua participação no escândalo de corrupção do Mensalão e hoje é aliado político do presidente Jair Bolsonaro. A ex-deputada federal foi presa preventivamente no dia 11 deste mês em cumprimento da decisão é, do juízo da 26ª Vara vale Criminal da Comarca da Capital, após ser denunciada na segunda fase da Operação Catarata, que investigou a fraude em contratos de... Licitação para a Fundação Leão 13. Nesta etapa foi descoberta a atuação de um núcleo político da, é, na organização criminosa. O habeas corpus foi impetrado três dias depois e distribuído ao desembargador Luciano Silva Barreto, que requisitou informações à autoridade coatora. É, co a Defesa Cristiana em Brasil entrou com um pedido de relaxamento e conversão da prisão preventiva no plantão, requerendo imediato cumprimento da decisão proferida pelo eminente ministro Joel Ilan Pachornick nos autos do HC no 614-1291 do Rio de Janeiro, que teria determinado que o título prisional da paciente fosse analisado em 24 horas, prazo o qual se esgotara. Alegou ainda que a autoridade detentora de fogo, por prerrogativa que justificou a vocação dos autos, foi exonerada do cargo de secretário de Estado. O desembargador Marco Antônio Ibrahim, que integra o órgão especial do TJRJ, entendeu? É, ser prevento para análise dos fatos, uma vez que homologar o acordo de colaboração premiada que subsidiou a denúncia. Avocou, então, para si a ação penal e todas as medidas cautelares vinculadas. Em função disso. O desembargador Luciano Barreto extinguiu sem mérito o habeas corpus primitivamente aforado. Até a presente data, a paciente não teve seu pedido apreciado, pelo que aforou junto ao STJ habeas corpus, tendo sido determinado, determinado que o Tribunal de Justiça do Estado do Rio de Janeiro proceda à imediata redistribuição da ação penal no 014 eh, 572 2 -1. É, traço 88.2019.8.19.0001, bem como se realiza em 24 horas, o exame da prisão preventiva de Cristiano Brasil, que, segundo a defesa, está em acompanhamento psiquiátrico desde fevereiro de 2018, sendo diagnosticada com transtorno misto depressivo ansioso, sendo necessário o uso contínuo e diário de três medicamentos. Seus advogados alegaram ainda que ela seria candidata ao cargo majoritário na eleição municipal que se avizinha e que a prisão teria caráter político. Pediram com base nessas alegações o relaxamento da prisão e sucessivamente a revogação da prisão preventiva, a substituição de sua prisão em medidas cautelares, a conversão em prisão domiciliar ou monitoramento eletrônico. O presidente do TJRJ cita em sua decisão o parágrafo 3 da resolução OE 33 de 2014, que determina que o conhecimento das matérias de competência do órgão especial durante o plantão caberá aos, me aos membros da alta administração do tribunal, observada a ordem de substituição prevista no regimento interno. O desembargador Cláudio de Melo Tavares ressaltou em sua decisão que, inobstante a exoneração de um dos réus do cargo, que lhe garantia foro por prerrogativa de função, hoje reconhecer que a menção a outra autoridade com idêntica prerrogativa de foro, o que leva à necessidade de um futuro esclarecimento sobre a existência de investigação contra si, o que reforça a competência, neste momento, do órgão especial. E acrescentou. Neste diapassão, levando-se também em conta que há ordem superior para análise da situação prisional da paciente em 24 horas, que o relator Prevento declarou-se impedido, que a pedido de análise da situação prisional liminarmente, bem como e principalmente que uma pessoa se encontra presa sem ter tido seus pleitos analisados há mais de uma semana. Resta configurada, neste momento, a competência do presidente do Tribunal de Justiça do Estado do Rio de Janeiro para conhecer é, da matéria posta. O presidente do TJRJ observou que o exercício do ius honorum e sua condição de política profissional em nada influenciam na análise da questão posta a uma, porque a análise que se pretende é eminentemente técnico-jurídica, com fundamentação descrita de livre conhecimento motivado. Além disso, a candidatura de cidadão de per si não lhe confere imunidade material ou formal. Registros Registre-se de ponto que a ação de Habeas Corpus não é o meio próprio para se discutir provas constantes dos autos. Portanto, neste momento, não se cogita de nulidade do decreto prisional em função de eventual reconhecimento de incompetência da autoridade que decretou as prisões. Para, para decidir pela manutenção da prisão preventiva de Cristiano em Brasil, o desembargador observou o que dos autos consta da conta de, um, de a organização. É, criminosa odiernamente, encontra-se ainda operando a engrenagem de desalijo expulso de disponibilidades financeiras do Estado do Rio de Janeiro, já que a empresa Servilog teve contrato com a Fundação Leão XIII e renovado em 2019. Analisando-se o que consta da petição acostada, apura-se que há robusto panorama probatório superficial de que a paciente exerceu pressão política para alferir rendimentos dos contratos cartelizados, e se valeu da, com, da sua condição de detentora de cargo de secretariado de município e deputada federal para garantir o sucesso da empreitada criminosa. Além disso, o capítulo da colaboração premiada, homologada judicialmente, dá conta da, da constante ingerência da paciente na celebração dos contratos e indicação de pessoas da organização a cargo de controle do certame para garantir a vitória das empresas nas licitações. Deduz, portanto, que a custódia cautelar se mostra imprescindível para a garantia da ordem pública e conveniência da instrução criminal. Somente a isto, os indicativos que apontam para o grau de estabilidade da organização criminosa e do caráter em série da quantidade de delitos supostamente praticados. Diz a decisão. No caso dos autos, identifica-se a continuidade delitiva... A justificar a medida extrema, dito de, de outra forma, ainda que os fatos se prolonguem até o início de 2019. A reiteração criminosa é factível, revestindo as prisões de contemporaneidade. Note-se que muitas das testemunhas arroladas pelo MPERJ são pessoas comuns não detentoras de cargo público de cunho policial, pelo que é razoável presumir, face à influência política, principalmente da paciente, que macularia a prova a ser produzida. O fato de em Brasil ser primária não garante a revogação da prisão preventiva quando há, nos altos elementos, hábeis a recomendar a manutenção da custódia, disse na decisão o presidente do TJRJ, acrescentando que o estado de saúde da paciente não indica a substituição da prisão preventiva decretada e que a medicação prescrita é facilmente ministrável na unidade onde a mesma se encontra acautelada. O desembargador Cláudio de Melo Tavares observou que o STJ... Já afirmou o um entendimento que, individualmente analisada, a pandemia não é causa hábil a permitir a substituição da prisão preventiva por domiciliar ou outras medidas cautelares. De igual sorte, não me parece ser cabível a conversão da prisão preventiva decretada em prisão domiciliar, eis que, ausentes os requisitos legais. Muito bem. O ministro do STF recebe alta após operação no joelho. Ele deve se recuperar com sessões de fisioterapia em casa e não pretende se afastar de suas atividades. O ministro Marco Aurélio Mello, do Supremo Tribunal Federal do Supremo Tribunal Federal Recebeu alta neste domingo, após ser submetido a um procedimento cirúrgico no um joelho direito. Ele deve se recuperar com sessões de fisioterapia em casa e não pretende se afastar de suas atividades. Segundo o boletim médico do hospital DF Star, em Brasília, o ministro se encontra em bom condicionamento físico. Ele realizou artroscopia no ministro direito devido a uma entorse ocasionada por episódio doméstico, informaram os médicos responsáveis. Ao dar a entrada no hospital no sábado, Marco Aurélio fez teste para a contaminação por Covid-19, cujo resultado foi negativo. Prefeitura interdita em multa casa de show na zona oeste após denúncia. Local foi infracionado por falta de licença sanitária e alvará. A Prefeitura do Rio de Janeiro, por meio da Subsecretaria de Vigilância Sanitária, pasta vinculada à Secretaria Municipal de Saúde, interditou uma casa de show na Zona Oeste no fim da noite deste sábado. Em ação conjunta com a Secretaria Municipal de Ordem Pública, a SEOP, a Guarda Municipal e apoio da Polícia Militar, as equipes estiveram no estabelecimento da Rua das Amoreiras 613, em Cosmos, que foi multado por falta de alvará e licença sanitária. A ação aconteceu após denúncias de que havia um evento com música ao vivo e aglomeração no local. Constatamos toda a estrutura montada, porém, o estabelecimento não estava em funcionamento, não havia público. Então, interditamos e autuamos o responsável pelo espaço, que não tinha licença para exercer qualquer tipo de atividade. Também não tinha qualquer tipo de documentação, afirma o engenheiro João Teles, coordenador de engenharia da vigilância. Entre a noite de sexta-feira e a madrugada deste domingo, a Vigilância Sanitária fez 28 inspeções em bares, restaurantes, quiosques da Orla, entre outros estabelecimentos. As equipes emitiram oito infrações, interditando totalmente quatro locais, sendo três por aglomeração e um por falta de alvará e licença sanitária. Além de Cosmos, os fiscais estiveram nos bairros Barra da Tijuca, Leblon, Botafogo e Tijuca. Entre outras irregularidades encontradas estão... A falta de higiene e de insumos para a limpeza das mãos e produtos impróprios a consumo. Desde o início da operação Covid-19, COVID em 19 de março até agora, o órgão fez 1.080 inspeções e aplicou 4.599 multas, interditando 274 estabelecimentos. Lidera o ranking de multas, 1031, a falta de higiene, incluindo a ausência de dispensador de sabão líquido e de papel toalha. Em segundo está o funcionamento em desacordo ao Decreto 47.282 é, ou 866, seguida de aglomeração, 555. Corpo de bombeiro desaparecido no Rio Guandu, há sete dias, é encontrado. Sebastião era casado e deixou dois filhos, um de 34 e outro de 27. O corpo de Sebastião Nunes, de 57 anos, bombeiro reformado, que estava desaparecido há sete dias, foi encontrado neste domingo no Rio Guandu, em Nova Iguaçu, na Baixada Fluminense. O homem foi passear com amigos e escorregou, caindo para o lado da correnteza. Sebastião. Era casado e deixou dois filhos, um de 34 e outro de 27. E irmã de Sebastião, Maria das Neves, confirmou que a, que a família reconheceu o corpo no local e lamentou a morte do irmão. A equipe de bombeiros de seropédica começaram as buscas é, no domingo passado. Testemunhas relataram que viram o corpo afundar. A família do bombeiro já estava sem esperanças. Segurança reage à agressão e esfaqueia cliente que se recusou a usar máscara. Vítima levou oito facadas no abdômen. Um segurança da loja Americanas Express, na região da Barreto, em Belo. Não. Na regional Barreiro, em Belo Horizonte, esfaqueou na noite de sexta-feira, dia 18, um cliente que se recusou a usar máscara para entrar na loja. Segundo o um boletim de ocorrência da Polícia Militar, o cliente Aldair Oliveira de Souza, de 24 anos, levou oito facadas no abdômen, costas e braços e está internado no Hospital de Pronto-Socorro João 23. O segurança Matheus Rodolfo Luiz da Silva, de 26 anos, afirmou à polícia que tentou orientar o cliente que não seria possível entrar na loja sem a proteção no rosto por causa da, da pandemia do novo Chorona O cliente, ainda segundo o segurança, em resposta, disse que conhecia a quebrada toda. Vai, minha... Neste momento, Aldair Oliveira teria pegado uma garrafa de álcool e tentado atirar contra o segurança, além de ter lhe acertado no um chute. Os dois começaram a brigar e o funcionário da loja usou uma faca que utilizava para cortar caixas de papelão, conforme relatou a polícia para os golpes. O cliente foi encontrado pelos prêmios deitado dentro da loja e sangrando. O homem teria ido ao local comprar água oxigenada. A loja é equipada com câmeras de segurança. As imagens serão enviadas à polícia civil. O funcionário da empresa também foi encaminhado para a unidade de saúde, mas com ferimentos leves. Em nota, a Americanos lamentou o ocorrido. Confia a nota. A Americanos lamentou o ocorrido e repudia qualquer forma de violência. Após a apuração interna, a companhia constatou que Aldair Oliveira de Souza, já conhecido por furtos e ameaças anteriores, entrou na loja sem máscara e, ao ser chamada a atenção, discordou e atacou o associado da Meicanos com um chute. O associado reagiu, gerando uma briga fora da loja. Acompanhou e entra e treina seus funcionários a não adotarem uma postura agressiva sob qualquer circunstância. Simples... Qualquer circunstância, mesmo que agindo a uma agressão anterior, mas a chamar a polícia imediatamente. A americana segue acompanhando as investigações policiais para tomar as medidas cabíveis. Cena dizem que o cenário é devastador após diligência no Pantanal. Parlamentares defenderam o Estatuto do Pantanal. Parlamentares que integram a Comissão Temporária Externa do Senado, criada para acompanhar as ações de enfrentamento aos incêndios no Pantanal, realizaram neste sábado uma visita a Mato Grosso, estado que abriga parte do bioma. O grupo saiu de Cuiabá para a Poconé, para uma visita a um espaço de acolhimento de animais atingidos pelo fogo na rodovia Transpantaneira. Lá, percorreram cerca de 40 quilômetros da região afetada pelas queimadas. O grupo se reuniu com representantes de proprietários de fazendas e pousadas e organizações não, gover não governamentais e cientistas. Durante os encontros, os senadores defenderam o Estatuto Pantanal. É uma legislação federal específica para o bioma Pantanal, que possa nortear as legislações estaduais e municipais, tanto de Mato Grosso como de Mato Grosso do Sul, para que com essa união possa produzir algo, para que o Pantanal tenha seu desenvolvimento sustentável, para que a gente não tenha desequilíbrio, como está acontecendo hoje. Disse o presidente da comissão, o senador Wellington Fagundes, do PL de Mato Grosso. Pagos classificou como devastador e desolador o cenário visto pelo grupo frente à destruição da fauna e da, fa, da flora pantaneira. Hoje, a situação do Pantanal é um estado de guerra. Brigadistas voluntários estão trabalhando de forma sobre por causa da falta de planejamento. Não nos calçamos através da ciência e da tecnologia país. isso, acrescentou, atribuindo o problema das queimadas à falta de planejamento do governo federal. Paralelamente à diligência, outro grupo de senadores que integra a comissão realizou uma reunião remota hoje, quer dizer, no, no caso, no, na, na sexta-feira, para discutir a situação. Nós já saímos da comoção há muito tempo. Não é de hoje que vemos... Na verdade, no dia 19 foi sábado. Deixa eu dar uma olhada. Nós já saímos da comoção há muito tempo. Não é de hoje que vemos o pantanal devastado, mas nunca algo como o que estamos vendo neste momento. O meio ambiente é... grita por socorro. Nós estamos indignados e estamos vivendo este momento sem suporte necessário para a prevenção. É tempo de ação. Vou lá, vou repetir. Paralelamente à dirigência, outro grupo de senadores que integram a comissão é, é, realizou uma reunião remota no sábado para discutir a situação. Nós já sabemos a comoção há muito tempo. Não é de hoje que vemos o Pantanal devastado, mas nunca algo como o que estamos vendo neste momento. O meio ambiente grita por socorro. Nós estamos indignados de estarmos vivendo neste momento sem suporte necessário para a prevenção. É tempo de ação, e o recado é que esta comissão não vai terminar sem dar uma palavra propositiva, disse a senadora Simone Tebet, do MDB de Mato Grosso. A comissão criada esta semana vai enviar convite para o que os ministros Ricardo Salles do Meio Ambiente, Teso Cristina da Agricultura e Rogério Marinho, do Desenvolvimento Regional, participem de uma audiência pública no colegiado para tratar do tema. A ideia é que sejam ouvidos na mesma mesa o homem pantaneiro, um representante da comunidade indígena, ambientalistas e representantes do agronegócio, da agroindústria. Não adianta dialogarmos com os iguais, ponderou Tebet. Vice-presidente. Também neste sábado, o vice-presidente da República Milton Mourão saiu em defesa das ações do governo no combate às queimadas na região. Por meio de postagem no Twitter, Mourão não garantiu que o governo do presidente Jair Bolsonaro não compactua com ilegalidades e manterá esforços constantes no sentido de que criminosos ambientais sejam enfrentados de acordo com a lei. VAR vê pênalti e Vasco perde para o Coitiba no Couto Pereira. Sem ousadia, Cruz Martinho sai do G4 do Campeonato Brasileiro. Sem ousadia, o Vasco foi castigado pelo VAR é, no domingo no Couto Pereira. Com atuação burocrática, o gigante da colina segurou o 0x0 até os 40 minutos do segundo tempo, mas... Perdeu por 1 a 0 para o Curitiba, quando o árbitro de vídeo viu o pênalti de Pikachu e Robson, que converteu e decretou o, decreto, o terceiro revés cruz-maltino no brasileiro. Resultado que o do G4 do brasileiro. Está em quinto lugar com 17 pontos ganhos Além da ausência de Amon Menezes no banco de reservas, infectado com Covid-19, o técnico do lugar é Thiago Kozlowski. O Vasco sentiu falta, principalmente de Benítez, dentro de campo. Como Bruno César incapaz de fazer o papel de jogador cerebral para criar chances de gol, o embora tem embora bem postado na defesa, pouco ameaçou a meta de Wilson. A execução foi um chute de cano de fora da área para a boa defesa do goleiro. Já o Coritiba, confortável em campo, teve domínio das ações, mas esbarrou na sua total incompetência na arte de balançar a rede. Com tal cenário, o que se viu foi um primeiro tempo disputado em ritmo lento, com muita transpiração e quase nenhuma inspiração. O Vasco deu a impressão de estar mais preocupado com o decisivo duelo contra o Botafogo quarta-feira, que vale vaga nas oitavas de final da Copa do Brasil. A indigência futebolística antes do intervalo seguiu dando ar da graça no segundo tempo. O Vasco, porém, decidiu voltar a se concentrar no Campeonato Brasileiro. Mais ofensivo, quase fez um a 0 aos 11 minutos, quando Cano obrigou o Wilson a fazer difícil defesa em chute no canto de primeira após cruzamento de Bruno César. Aos 16, Thales Magno quase fez um golaço em finalização de fora da área, mas a bola bateu na trave. As investidas animaram o Vasco e assustaram o Coritiba, que estava sem vencer a quatro rodadas e muito pressionado. Jorginho fez alterações na equipe paranaense, mas infrutíferas. O gigante da colina adiantou a marcação e passou a ditar o ritmo. As entradas de parede, Felipe Bastos e Ribamar deram um novo ânimo ao Vasco, que quase fez 1x0 com parede, mas Miguel salvou a coletiva, que parecia estar satisfeito com 0x0 em casa. Aos 39, porém, o VAR acabou decidindo o jogo. Picatil tocou em Robson na área e o árbitro de vídeo deu o pênalti. Sabino bateu e Fernando Miguel defendeu, mas se adiantou. Na nova cobrança, Robson bateu. E decretou a terceira derrota bascaína no Brasileiro. Aliás, o mal do Fernando Miguel se adiantar nos pênaltis, viu? Já aconteceu com o São Paulo, né? no jogo contra o São Paulo, na verdade, né, em que o Vasco estava vencendo, estava umas... ganhando por 2 a 0. Mas, o São... mas teve pênalti do São Paulo. E o Fernando Miguel defendeu, mas havia se adiantado. Aí o juiz voltou, porque não pode. O goleiro não pode se adiantar numa cobrança de pênalti. E na segunda chance, o, o São Paulo diminuiu a vantagem do Vasco, terminando é, o placar em 2x1 um para o Vasco, em cima do São Paulo. Na, na, já tem algumas semanas. Não sei se tem já um mês ou dois, mas enfim, né? Botafogo empata com o Santos e iguala maior jejum de vitórias no brasileiro desde 2014. Há sete jogos sem vencer, o Alvinegro continua na zona de abaixamento. Segue o drama do Botafogo no Campeonato Brasileiro. Mais uma vez em pleno Nilton Santos, o Alvinegro empatou por 0x0 0 com o Santos e igualou seu pior jejum de vitórias na competição desde 2014, ano em que caiu para a Série B. Há sete jogos sem vencer, o time fica na zona de abaixamento pela segunda rodada seguida. Com apenas um triunfo, ou um triunfo, aliás, o Botafogo é o time com menos vitórias no Brasileiro. Por outro lado, se mantém como o que mais empatou até aqui, sete vezes, ao lado do Grêmio. Com dez pontos somente, a dois, somente dois a mais do que o Lanterna Goiás, a equipe caiu para a 18 oitava posição, uma campanha que começa a ganhar contornos dramáticos para os alvinegros. Apesar da importância do duelo na luta contra o rebaixamento, Paulo e poupou boa parte dos titulares, visando o jogo decisivo de quarta-feira pela Copa do Brasil. Com mudança de esquema tático, o 3-5-2 para o 4-4-2, o Mistão teve as entradas de Fernando e Juan, pratas da casa, além de Renteria e Davi Araújo, titulares pela primeira vez. Movimentado desde o início, o jogo teve muitas chances para os dois lados. O Santos começou melhor, pressionando as saídas de bola e empurrando o Botafogo para o campo de defesa. Vitor Luiz em cima da linha evitou que o placar fosse aberto ainda no primeiro tempo, em finalização de Arthur Gomes. O Glorioso conseguiu equilibrar as ações a partir dos 20 minutos e teve chance com Davi Araújo e Calu. No fim do primeiro tempo, um susto quase jogou os planos de Alto Oio por água abaixo. O árbitro José Mendonça Silva Júnior expulsou o Caio Alexandre após a entrada forte em Diego Pituca, mas voltou atrás. E deu apenas o cartão amarelo após rever o lance no monitor do bar. O ritmo não caiu na etapa final, mas quem mandou na partida foi o Santos. Apático, o Botafogo não conseguiu encaixar os contra-ataques e foi encurralado. Altui até levou Ronda a campo para tentar buscar os três pontos, mas nada adiantou. Só não foi pior, porque o time paulista perdeu um caminhão de chances. E graças à boa atuação de Gatito Fernandes. Oito clubes da CIA se posicionam contra o retorno de público aos estádios. Prefeitura do Rio e a FERJ fizeram debate, viratona. Após a Prefeitura do Rio de Janeiro e a FERJ, Federação de Futebol do Estado do Rio, assinarem com a possibilidade do retorno do público em jogos no Rio, alguns clubes se posicionaram de forma contrária. De acordo com o portal GE.Globo, que é o site do Globo Esporte. Oito equipes da Série A foram contra a possibilidade. O Fluminense, o Vasco, o Botafogo, o Grêmio, o Internacional de Porto Alegre, o Corinthians, o Santos e o Bahia se posicionaram de maneira contrária ao retorno. O fato da ligação só acontecer no Rio de Janeiro, o que poderia tornar o brasileiro desequilibrado, tem pesado, na opinião de alguns clubes. O debate deverá continuar nos próximos dias, já que a CBF enviou ao governo federal um estudo sobre o retorno do público aos jogos. Alguns clubes pressionam para que essa volta aconteça em todos os estados. Com lesão na coxa, Gabigol pode desfalcar o Flamengo na Libertadores. O Bruno Negro está no Equador, se preparando para enfrentar o Barcelona de Guayaquil. Vivendo um momento de grande pressão após a goleada sofrida diante do Independiente de Olivaia, o Flamengo pode ter um desfalque importantíssimo para a próxima partida da Libertadores contra o Barcelona de Guayaquil. O atacante Gabigol está com uma lesão na coxa direita e pode desfalcar a equipe. Em seu perfil oficial no Twitter, o Flamengo divulgou a lesão do jogador constatada após o exame. O jogador continuará com a delegação e fará tratamento intensivo para tentar entrar em campo contra a equipe equatoriana na próxima terça-feira. O artilheiro do Flamengo tem recebido muitas críticas, principalmente nas últimas derrotas da equipe contra o Ceará e contra o Beluaia. Gabigol perdeu chances claras de marcar e foi pouco participativo. Marcos Braz afirma que Domenic Torrent... Ficou louco com a goleada sofrida pelo Flamengo. O Bruneiro tem desafio pela Libertadores na próxima terça. e O vice de futebol do Flamengo, Marcos Braz, não escondeu que todos ficaram incrédulos e chateados com a goleada diante do Del Baje, sobretudo o sobretudo treinador espanhol. Lógico que o Dome demonstrou descontentamento dentro do vestiário. Ele estava louco, reconheceu, dividindo a culpa entre todos, inclusive com o elenco, a parcela de culpa. É igual a minha, a diretoria, é toda igual. O dirigente mostrou confiança no trabalho, criei que frutos e avisou que não vai ceder as cobranças. Entendo o descontentamento de todo mundo, da torcida, de pessoas no clube, mas unidos como estamos, creio em resultados melhores. muito bem lembrando que este é o seu jornal André Morinho um jornal cheio de notícias até o fim vamos a, vamos agora para o jogo entre Esporte e Fluminense. O esporte, no momento da gravação, tá ganhando é, por 1 a 0 em cima do Fluminense. Né? Bom, eu tô gravando o jornal às 10h07 da noite, de domingo, dia 20 de setembro. Né? A edição de, de segunda-feira, dia 21 de setembro de 2020. Qualquer novidade, a... A gente divulga, tá? Então vamos lá. Lembrando que quem fez o gol do. Quem fez o gol do do esporte sobre o Fluminense foi Hernani. Muito bem. Eu só estou dando uma olhada aqui. É isso mesmo, o Hernani é, fez o gol é, no, no final do primeiro tempo. Né, em cima do esporte, é, em cima do Fluminense. Esporte 1, Fluminense 0. Pelo menos por enquanto. A gente, vai, é, a gente vai saber daqui a pouquinho, tá? Quatro jogadores do Flamengo testam positivo para a Covid-19. <laughs> rubro Negro irá refazer os testes no Equador. Aliás, o jogo, o, é, o esporte de é começou às oito e meia da noite. Com o Gabigol como dúvida, o Flamengo pode ter outros problemas para a partida contra o Barcelona de Guayaquil pela Libertadores. Diego Ribas, Michael, Bruno Henrique e Maurício Isla testaram positivo para a Covid-19. O clube Caioque irá refazer os testes no Equador. O Flamengo tem confronto importante pela competição na próxima terça-feira. O Rubro-Negro vai entrar em campo bastante pressionado após a agulhada sofrida diante do Independiente de Levagem por 5 a 0 na última quinta-feira. O atacante Gabigol. Sofreu uma lesão na coxa direita e está fazendo tratamento para tentar entrar em campo no próximo compromisso da equipe comandada por Domenech Torrent. Bom. É, a qualquer momento, é, dentro do jornal André Marin, o resultado do jogo é entre esporte Fluminense. É, invadindo, né? A, ou a coluna... Gaza ou então a coluna no WhatsApp. Famosos reagem após ataques à magazine Luiza. Não existe racismo no reverso. A rede de lojas está abrindo um programa de trainee exclusivo para pessoas negras. O tema racismo reverso está tomando conta das redes sociais desde o último sábado, depois que a rede de magazine Luiza anunciou que está abrindo um programa de trainee exclusivo para pessoas negras. Desde então, internautas brancos afirmam que isso é racismo. Uma série de artistas e influenciadores estão reagindo às afirmações de internautas que afirmam que racismo reverso existe sim. Entre eles estão Bia Ferreira Babu Santana, Iui Marçal, Tico Santa Cruz e Bruno Galhaço. Magalu Ab... Ah, perdão. É... Eu, é... Atualmente, temos em nosso quadro de funcionários 53% de negros ou pretos né? e pardos. E apenas 16... 16% deles ocupam um cargos de liderança. Precisamos mudar esse cenário. Queremos desenvolver talentos negros como nossas futuras lideranças e ajudar a ampliar a voz na negritude no processo de digitalização no Brasil. Explicou o Grupo Magazine Luiza, ao divulgar o Training. Na coluna de Fábio Oliveira, do Jornal o Dia, é exclusivo. Parte da mídia tradicional se comporta como um partido político derrotado, diz de Luiz Ernesto Lacombe. O apresentador é o novo contratado da RedeTV e revela que, fala que terá três projetos na emissora. Nosso entrevistado é o jornalista Luiz Ernesto Lacombe, o novo contratado da RedeTV que se preparava para estrear o seu novo programa diário. Aliás, não apenas um. Lacombe revelou que terá três projetos na emissora. Além, é claro, de continuar com seu canal no YouTube, que já acumula mais de um milhão de inscritos. Ele falou dos seus novos projetos na TV, sobre sua relação com a apresentadora Silvia Popovic, com quem dividiu o comando do programa aqui na Band, sobre a postura do nosso presidente com a imprensa, que ainda deixou um conceito para Bolsonaro. Tenha paciência. Ainda que às vezes seja difícil ser paciente, é sempre recomendável. É pior. Você agora tem seu próprio canal no YouTube, que já ultrapassou a marca de um milhão de inscritos, e esse número só aumenta. Por que você retornou à TV aberta, mesmo com o seu grande alcance na internet? É, Lacombe. Eu tinha três opções. Ficar só na mídia digital, ficar só na TV ou me dedicar, ou me dedicar às duas. Ainda tenho muita energia, administrando bem o meu tempo. Daí conta de atuar em todas as frentes. Também entendo que a internet e a televisão não são estanques, mas, é, não estão em universos separados. Quem não entender que a comunicação tem que ser multiplataforma vai ficar para trás. F1. Temos acompanhado o movimento de outros jornalistas migrando para o YouTube, uma plataforma que oferece mais autonomia e independência. Você acredita que é possível encontrar essa mesma liberdade da internet dentro dos de meios de TV? Ou, eventualmente, já espera esbarrar em algum interesse que conflite com suas crianças? Lacombe, não trabalho com crianças, trabalho com fatos, dispenso utopias, não vivo no mundo imaginário, vivo num mundo real, e o que deu certo não foi o Estado enorme, tutor, pai de todos, fomentador de crescimento e desenvolvimento. O progressismo com seu politicamente correto, se realmente quer promover o bem, é contraproducente. O que consegue é nos dividir, nos separar, alimentar a vitimização, ressentimentos, e desejo de vingança. Não abro mão de defender menos Estado, e mercado em um país com princípios morais que respeite os valores em que construímos a nossa sociedade. É só olhar o que deu certo no mundo para definir o caminho para o desenvolvimento. A rede TV trabalha com a verdade, com a realidade. Não aposta em rupturas, em revoluções, mas na manutenção do que funcione, na mudança gradual daquilo que pode melhorar. Vamos na mesma direção. É. A internet é conhecida por seu, suas grandes bolhas, formadas por pessoas que se agrupam e compactuam dos, mesmo pensam, dos mesmos pensamentos. Você vê a internet como um campo aberto para o diálogo entre ideias opostas? Ou cada vez mais as pessoas estão falando apenas para as suas próprias bolhas? Como não cair na armadilha da falsa sensação de unanimidade? Lacombe. Desde que o mundo é mundo, as pessoas se agrupam conforme suas afinidades. Isso é inevitável. O ideal para todos é manter a mente aberta, o senso crítico. O Twitter me parece uma plataforma em que as discussões se dão de forma mais direta. No YouTube, os contrapontos não precisam estar necessariamente no mesmo canal, assim como uma emissora de televisão pode ter dois programas com linhas de pensamento opostas. Para que haja um debate, é preciso encontrar pessoas que não sejam desprovidas de argumentação, que não sejam descoladas da realidade. Esse tipo de gente quase sempre parte para a agressividade. O xingamento e assim inviabiliza qualquer conversa. Lacombe. Bom, perdão, Fábio Oliveira, desculpa. Depois de 20 anos na Rede Globo, pode se dizer que a sua escola é a de um jornalismo mais tradicional? Como foi a experiência de migrar para o entretenimento em um formato diferente do que estava habituado? Agora sim, Lacombe. Sou um jornalista mais tradicional, no sentido de que não me considero mais importante do que a informação, porque sei que a estrela é a notícia e sempre fui extremamente versátil. Trabalhei no início, muito dedicado a reportagens de policiais. Depois migrei para a pauta de cultura e comportamento. Nos cinco anos de Globo News, me aprofundei nas editorias de política, economia e internacional. Foram 14 anos no de jornalismo esportivo, que se aproximou muito do entretenimento. Quando saí da Globo, em 2017, apresentei um reality show na Band. Então, quando cheguei ao Kina Band, a adaptação, por conta da minha experiência e com a ajuda de toda a equipe do programa, não foi complicada. F.O. Como é trabalhar com a Silva Popovic? As divergências de opiniões diante das câmeras ocorriam também por detrás delas. Elas eram restritas ao campo das ideias? Ou havia um, um embaixo pessoal entre vocês? Lacombe. Silvia e eu temos opiniões diferentes sobre vários temas. Mas os damos bem. As pessoas têm que entender que, que precisamos respeitar o direito de o outro ter opinião, mesmo que ela seja diferente da nossa. FO. Você e a Silva se falaram depois que ela saiu da band? Lacombe. Assim que eu soube da saída da Silvia, enviei, mens enviei mensagem a ela. E torço para que ela volte logo à televisão. Gostaria de ver a Silva num programa noturno. Em horário nobre. Uma mistura de Epi Camargo com Jusso Aice. Seria incrível. É verdade que quando você soube que o Vidomar Batista ia deixar aqui na banda, você colocou seu carro à exposição? Lá com. Isso não aconteceu. Fizemos o último programa ao vivo, e à noite, no mesmo dia, Vildomar me avisou, me avisou que a emissora passa a exibir reprisos aqui na Band, até que fosse decidido um novo produto para a horário. Vildomar, que é um grande amigo, parceiro e responsável por boa parte do meu crescimento, Natália Batista e eu saímos do programa no mesmo momento. F.O. Especula-se que o seu afastamento aqui na Band tenha sido motivado por suas opiniões conservadoras. O que aconteceu na Band foi um ato, não foi um fato inédito na sua carreira? Ou você já havia enfrentado algum tipo de objeção ou censura ao seu pensamento político? Lacombe. Sobre minha saída, respeitando as cláusulas perenes do contrato que eu tinha com a Band, não posso falar muito. Uma emissora tem todo jeito de reformular um programa, tirá-lo do ar. Não me cabe comentar possíveis motivações para a implementação de mudanças. F.O. Como novo contratado da Rede TV, você anunciou um jornalismo opinativo, livre de, de militância e do politicamente correto. Este novo programa até é um contraponto ao seu conservadorismo. Alguém com opiniões divergentes às suas? Lá come. Tem Tenho mais de um programa na Rede TV. Estou trabalhando em três projetos. Além do que está sendo pensado para as, para as mídias digitais. E haverá, sim, debate de ideias, espaço para o contraditório. É, vamos lá, vamos continuar aqui. Vamos lá, vamos continuar. É... É, é fio. em sua apresentação na Rede TV, foi anunciado que você comandará um projeto jornalístico multiplataforma. Como será o formato do programa? O que ele traz de novo para a TV aberta? Lacombe não posso entrar em detalhes sobre os projetos ainda. Um dos programas será diário. Tem também um programa semanal, cujo formato vai variar a cada semana. Serão quatro formatos. O terceiro projeto da TV mantém um sigilo total. Nas mídias digitais vamos replicar os produtos da emissora e também exibiremos conteúdos originais e exclusivos. FO. Qual o público que o seu novo projeto na TV pretende atingir? E o que mais pesou na sua escolha pela rede TV para o seu retorno? Lacombe. Na faculdade de comunicação, estudamos o tal público universal. A vontade, claro, será sempre atingir todos os espectadores, independentemente de idade, sexo, escolaridade, poder aquisitivo. E o meu público, especificamente, é bem variado. A característica em comum é que todos sabem a importância que a política tem. Eles querem agregar mais e mais informações, querem um jornalismo posicionado, não aquele que se disfarça de isento e equilibrado. São pessoas conectadas, atentas, com senso crítico, que sabem bem o poder que a informação correta pode lhes proporcionar. Sobre a opção pela Rede TV, diante das oito propostas que recebi quando saí da Band, os motivos são variados. O horizonte amplo de atuação na emissora, a chance de desenvolver projetos desde o início, partindo do zero. A conexão entre a emissora e as mídias digitais, a empatia imediata com Marcelo de Carvalho, o amigo Carida e principalmente o Franz Lacheck, é superintendente de jornalismo, esporte digital. Além disso, vou poder continuar tocando meus projetos pessoais na internet, principalmente o canal no YouTube. F.O. Governos anteriores já se queixavam muito de, sua, de uma suposta perseguição por parte da imprensa, proferindo inclusive diversos ataques a jornalistas e seus veículos. O que você vê de diferente na relação da imprensa com o governo atual? Lacombe. Boa parte da mídia tradicional se comporta como um partido político derrotado nas eleições. Omitiu ou diminuir o que é bom no governo, aumentar o que é ruim, ou até mesmo inventar problemas, defeitos. e Isso tem sido um comportamento comum de alguns veículos de comunicação. Chegamos ao cúmulo de ver a Associação Brasileira de Imprensa pedir o impeachment do presidente da, Repu da República. Definitivamente não é papel de jornalismo fazer de tudo para derrubar um governo. F.O. O presidente Bolsonaro não esconde sua insatisfação com boa parte da imprensa e demonstra isso em um discurso bastante agressivo. Recentemente ele ameaçou agredir com um soco na boca com um repórter que lhe dirigiu uma pergunta. Você vê com bons olhos essa postura do presidente? Como jornalista, qual seria a sua reação se eu visse de algum governante essas mesmas palavras? Lá, compre. Se um entrevistado, ainda que isso seja condenável, pode eventualmente ser agressivo, deselegante, um repórter, um entrevistador, não pode jamais perder a linha. Temos sempre que apostar na sensibilidade, no equilíbrio, na técnica, em situações, em momentos, em perguntas variáveis que levem a alguma resposta. O presidente é uma pessoa autêntica, sincera, direta. Mudar seu jeito parece impossível. Ele é mais rude, reativo e alguns jornalistas se aproveitam disso. Seria melhor um presidente conciliador que evitasse confronto com a imprensa? Talvez. Certo é que muito pior seria termos um presidente que quisesse regular a mídia, o que Bolsonaro nunca acreditou, mas uma assim, diversas vezes. E não me recordo de, de jornalistas na época dos governos petistas terem reagido com tanta veemência a essa tentativa de controle da mídia. Graves são as grosserias do Bolsonaro. Da mesma forma, a reação destemperada do presidente à pergunta de um repórter viu uma agressão à imprensa, o que foi incapaz de protestar contra a prisão sem qualquer base legal. Do jornalista Oswaldo Eustáquio. F. O. Mesmo entre os bolsonaristas, há quem acredite que falta ao Bolsonaro uma assessoria que direcione o tom de seu discurso para que ele seja menos colérico e mais conciliador. Você concorda com essa opinião? Se fosse convidado a assessorar a comunicação do presidente, quais conselhos daria ele nesse sentido? Lacombe. Como presidente, é espontâneo, impulsível. Boa parte da imprensa alimenta uma guerra contra ele. O melhor é que ele fale menos com os jornalistas. Ele já faz lives às quintas-feiras. Talvez pudesse dar apenas entrevistas coletivas pontuais. Preferindo sempre o silêncio a uma reação mais dura. O conselho que eu daria a ele é bem simples. Tenha paciência. Ainda que às vezes seja difícil, ser paciente é sempre recomendável. Lacombe. Você se. Oh. É F.O., desculpa. Você se arrepende de alguma postura ou decisão que tenha tomado em suas experiências profissionais anteriores que fará diferentemente neste, no, neste novo projeto na TV? Lacombe. Não tenho motivos para arrependimento nesses meus 32 anos de carreira em televisão. Nunca me considerei mais importante do que a informação, do que o conteúdo que eu transmito. Nunca me considerei mais importante do que ninguém. Sempre registrei o um trabalho em equipe. Sempre trabalhei com fatos, buscando a verdade. Sempre fui direto, objetivo, claro, sigo da mesma forma. E a última pergunta. F o. você foi fotografado diversas vezes sem máscara no rio? Teve Covid? Lacome. Se tive Covid-19, fui assintomático. Fiz apenas um teste rápido e o resultado foi inconclusivo. Fui fotografado apenas duas vezes no pátio do estacionamento do supermercado, perto da minha casa. Um local ao ar livre, sem aglomeração em dias ensolarados. E só retirar a máscara quando eu já estava perto do meu carro. Já entrevistei desenhos de infectologistas, imunologistas, epidemiologistas, virologistas. E não há certeza sobre a necessidade do uso de máscaras em ambientes externos, com muita luz solar e sem aglomeração. Pesquisas feitas em vários países mostram que a contaminação em lugares assim é baixíssima. Na China, por exemplo, entre 7 mil pacientes investigados, foi detectado apenas um caso de contagem em ambientes externos, envolvendo duas pessoas que se encontraram na rua e conversaram durante certo tempo. <laughs> Ainda na coluna de Fábio Oliveira, no Jornal Dia, Aline Riscado entrega a data de spread de reality de futebol que vai comandar na SBT. A atriz apresentadora assumiu o lugar, assumiu lugar de Glenda Kozlowski, que foi para a Contratada pelo SBT para apresentar Uma Vida, Um Sonho, reality show de futebol que vai revelar um novo talento do esporte brasileiro, Aline Riscado revelou nas redes sociais a data de estreia do programa, 24 de janeiro de 2021. A atriz treinadora, a atriz apresentadora, foi conhecer as instalações do Centro de Treinamento João Avelange em Pinheiral, no estado do Rio. Feliz e honrada com a oportunidade de apresentar este grandioso, este grandioso projeto e de poder viver a experiência de conviver com meninos em busca do grandes sonho de suas vidas. Vai ser lindo e emocionante, escreveu a musa de uma da, dos patrocinadores do projeto ou de uma das patrocinadoras do projeto. Aline assumiu o lugar de Glenda Kozlowski, que saiu do projeto durante a pandemia do novo coronavírus e assumiu com a Bande do novo coronavírus e, e assinou com a Band. A atração vai ao ar até o início de abril. Muito bem. E vamos agora ao resultado do futebol, tá, gente? É, eu falei que, que ia revelar o resultado do futebol. E é o seguinte: o jogo terminou mesmo 1 a 0 para o, o esporte. Fluminense pressiona até o fim, mas perde para o esporte na Ilha do Retiro. Tricolor joga mal no primeiro tempo. Melhor na etapa final, mas esporte suporta a pressão e sai com a vitória. Equipe joga na quinta-feira com o Atlético-Goianiense às 8 horas da noite pela Copa do Brasil. Na Ilha do Retiro, o Fluminense perdeu para o Esporte Recife 1 a 0 em jogo válido pela 11ª rodada do Campeonato Brasileiro. O gol da partida foi marcado pelo atacante Hernani de pênalti. Com o resultado, o Tricolor perdeu a oportunidade de chegar ao G6 da competição. Enquanto o Leão se afastou da zona da Ligola. O Fluminense volta a campo na próxima quinta-feira, às 8 horas da noite, no Estádio Olímpico de Goiânia, para decidir uma vaga nas oitavas de final da Copa do Brasil contra o Atlético Goianiense. Pelo Brasileirão, o Tricolor joga na segunda-feira, dia 28, no Maracanã, contra o Coritiba. Já o Esporte Recife receberá o Corinthians às 9h30 da noite na Ilha do Retiro. Esporte pressiona e Patrick acerta a travessão. <laughs> A partida começou com o Sport Recife, tomando a iniciativa e não deixando o Fluminense, o Fluminense jogar. Taticamente, o Leão pressionou o adversário. E logo aos três minutos, teve a chance de abrir o placar. Após falha da defesa tricolor, Patrick recebeu e ficou na cara do gol. Porém, Muriel desviou a bola, que ainda bateu no travessão. Os donos a casa apresentavam intensidade e eram soberanos na partida. Bocador abre o placar. Jogando sob os seus domínios, o Leão seguia pressionando e tendo a chance de abrir o marcador. Com isso, aos 12, após o cruzamento na área, Egílio chegou atrasado, fez um pênalti infantil e deu o ao Leandro Bárcia na área. O atacante Hernando Embrucador foi para a cobrança e tirou de Muriel, colocando o esporte à frente no placar. Muita posse de bola e pouca efetividade. Após o gol dos donos da casa, o Fluminense acordou no jogo e, com muito toque de bola, começou a controlar a partida e encurralar o adversário. No entanto, apesar dos 74% de posse de bola, a equipe não conseguia ser efetiva e pecava no último passe. O esporte congestionou o meio-campo com cinco jogadores e conseguiu suportar a pressão até o fim do primeiro tempo. Tricolor, volta melhor. Logo no início da etapa final, o esporte quase ampliou o placar com a Adrielson de cabeça. Logo, é, após o canteiro de Luciano Juba, o zagueiro cabeceou, a bola passou por toda a defesa, mas Lucas Cláudio tirou em cima da linha. Em seguida, o Fluminense revidou em um bom lance de Wellington Silva, que recebeu de Gigi. Mas pegou muito embaixo da bola. O tricolor voltou melhor e finalizou mais, sobretudo, com Camisa. Deve ser com a Camisa. É, é, com... É, com... Bom, enfim. Sobretudo com o Camisa, né? Pressão total. Durante todo o segundo tempo, o Fluminense. Deve ser com a Camila, enfim, né? Pressão total. Durante todo o segundo tempo, o Fluminense sufocou o adversário, criou boas oportunidades de empatar. Com as mexidas de Judair, o time. O né? O time cresceu na partida e pressionou. As entradas de Miguel e Felipe Cardoso melhoraram a equipe, que quase chegou ao gol com o Iago Felipe, que parou em uma boa defesa de Lampoli. Mas a bola não entrou. Com muita posse de bola, o tricolor encurralou o Leão e teve várias chances perdidas. Em cobrança de falta, Paulo Henrique Ganso cobrou uma falta com perigo. No minuto seguinte, ano Fernando Pacheco, recebeu sozinho na área. Fez um passe rasteiro, mas Marcos Paulo não conseguiu alcançar. No fim, Ganso achou exígio, é, egídio livre, mas Luan salvou o esporte e garantiu os três pontos do time pernambucano. Agora vamos para, vamos continuar com as notícias do Notizap. Mito, do... Do... Da... da coluna Gaza, desculpa, da coluna Gaza. Rafael Vanuti visita a mãe e se surpreende com o quadro de saúde de Vanusa. Empresário e produtor musical disse aos amigos que a cantora estava tranquila, lúcida e perguntou pela família e pessoas próximas. Vanusa recebeu a visita do filho no complexo hospitalar dos estivadores em Santo São Paulo, na manhã deste domingo, dia 20. E Rafael Vanusa se surpreendeu positivamente com o um quadro de saúde da mãe. O empresário e produtor disse para amigos que a mãe estava tranquila, lúcida, e perguntou pela família e pessoas próximas. Ainda segundo Rafael, os dois fizeram uma oração juntos, e ela dormiu segurando as suas mãos. E ele pediu que todos continuem firmes, na corrente de pressa e boas vibrações. No boletim médico do hospital, divulgado à tarde, a equipe que atende Vanusa informou que ela segue ainda na unidade de tratamento intensivo, UTI, com quadro de estabilidade no quadro hemodinâmico nas últimas 24 horas e em uso de antibióticos para pneumonia. A cantora respira sem ajuda de aparelhos. Na coluna de Fábio Oliveira, me apego a Deus e não questiono, diz Dudu Braga sobre o novo câncer. Filho de Roberto Carlos trava uma batalha contra um tumor no pâncreas há um ano e meio e pela terceira vez ele aparece. Devoto Nossa Senhora e Santa Luzia, Dudu Braga tem realizado, ou melhor, tem rezado e acendido as suas velas pedindo proteção e saúde. Aos 51 anos, o produtor trava uma batalha contra um câncer no pâncreas há um ano e meio e é a terceira vez que os médicos conseguem detectar o tumor no início e começar um tratamento rápido. Filho do rei Roberto Caso, ele conversou com a coluna e revelou que está bem e já está fazendo as sessões de quimioterapia. Dulu também contou que o cantor ficou muito abalado quando recebeu a notícia da volta da doença do herdeiro chamado carinhosamente de Segundinho, mas tem lhe dado força. O paizão agora está para cima e me falou e ele me falou. Vamos embora. Estamos aqui para levantar a cabeça. Meu pai ficou arrasado, mas está comigo. A gente vê um Dudu Braga tão solto, tão desenvolto nas lives. E quando você descobriu esse seu lado de comunicador? Foi o que disse a, a colunista Fábio Oliveira. Tudo <laughs> Quando a gente faz o que ama, o meu pai, puxa a vida. As pessoas pouco se lembram, mas ele foi apresentador. O meu pai não era só um cantor, ele apresentava e muito bem um programa lá atrás. E eu acho que herdei isso dele. Eu não canto nada, eu herdei esse lado do comunicador que gosto pela apresentação e acabo me saindo bem nas lives. F.O. Dá pra perceber que você curte esse trabalho junto aos fãs e tem sido até mais frequente? DB. Sim, mas eu gosto muito e sempre gostei. Faço um programa de rádio há mais de 20 anos, e eu era muito tímido e eu fui ficando mais solto com o tempo. O rádio é um veículo de comunicação maravilhoso e me fez e me faz bem. Como eu falei antes, como eu falei antes, tem aquela história do meu pai que tem essa coisa de comunicador. Ele é cantor e se comunica muito bem e de apresentar com desenvoltura os programas da Jovem Guarda. Ele me deixou um pouco essa questão e agora é só nos shows que faz um pouco isso. Eu gosto de conversar com as pessoas, com o público, antes das apresentações. F, ó. esse é seu terceiro câncer, é, DB. Na, na verdade, eu nem posso falar que o terceiro é, é, porque é o mesmo. O meu câncer primário é um câncer de pâncreas. Ele deu uma reaparecida há uns seis meses, mas uma radioterapia resolveu, porque é bem pequeno. Estava no início, apareceu agora de novo, que provavelmente são pontos que estão ligados ao câncer de pâncreas. Os médicos mesmo falaram, mas eles não deram certeza e também não quiseram esperar para ver se é o mesmo. O câncer de pâncreas é agressivo e não tem como esperar crescer. Não tem como esperar se a pessoa tem no histórico como um pontuário desse. Então, eu não sei se é o terceiro, mas vamos para cima. É pior. Você vai fazer radioterapia ou quimioterapia? Qual é o tratamento? DB. Eu estou fazendo quimioterapia. Comecei agora, eu só fiz uma. F. Ó. Como você se sentiu? DB, conhecido como segundinho. Não senti quase nada. Agora perto da segunda é que, come... é que começam os injuros. São sintomas acumulativos. A primeira pega um pouco, a segunda mais. E aí a terceira tem uma baqueada maior. Eu estou bem. F ó. Dudu, você é muito católico. O seu pai também é católico. Nesse momento, você se apega em Deus. Você questiona por quê? Segundinho. É, troquei o bebê por segundo, segundo. Eu sou muito católico, me apego a Deus e não questiono. Claro, não posso negar para você que receber uma notícia dessa não é legal. aqui é mesmo? Por mais que você tenha fé, você fica assustado. Você pensa muito. Eu não tenho mais medo de morrer, mas tenho uma filha que vai fazer cinco anos agora. E aí você pensa, eu penso mais na minha filha, na minha esposa, no meu pai. É muito doido. Mas sabe que a fé te ajuda a correr mais rápido? Eu estou muito positivo. Faço as minhas orações. E assim as minhas velhinhas para Nossa Senhora e Santa Luzia. Eu sou muito espiritualizado. Mas sou um cara também com os pés no chão. Claro que seria bom não ter o câncer, mas ter descoberto no início foi bom. Essa doença é assim. Quando você, quanto antes você achar, melhor e maior são as chances de cura. A primeira vez pegou também, bem no comecinho, como agora. FO. Como foi descoberto o câncer? Você sente alguma coisa ou as descobertas acontecem por conta de exames de rotina? Segundinho, a primeira vez eu senti dois. Foi há um ano e meio. Eu faço muita ginástica, senti uma dor nas costas, mas não parecia dor muscular. Resolvi ir a um pronto-socorro e lá fizeram um exame de imagem e pegaram um tumor. Foi sem querer, sabe? Mas sabe quando alguma coisa te diz? Se liga, uma coisa de Deus. porque eu o médico Fernando Maluf e começamos o tratamento. A segunda e agora foram descobertas por exames médicos, por exames mesmos. F.O. E como Roberto Carlos reagiu? Segundinho. Ele ficou muito assustado, ficou arrasado. Pai é pai, ele é muito guerreiro e paizão, agora está para cima. Ele falou: Vamos embora, estamos aqui para levantar a cabeça. Ele ficou arrasado, mas está comigo. E é tipo matar no peito e ir embora. F.O. E seus fãs? Eles ficaram assustados? Segundinho. Sim, eles ficaram bastante assustados e os fãs do meu pai também, porque todos têm uma relação muito próxima comigo. Me acompanho há anos. Eu procurei tranquilizar todo mundo. F.O. Você também é muito transparente e não tinha como esconder? Segundinho. Eu sou transparente e estou aqui. F.O. Vai se ausentar nas redes sociais e do seu programa de rádio durante o tratamento? Segundinho. Não vou. Quero manter as pessoas informadas sobre o meu estado de saúde. Tony Ramos critica desligamento de Tarcísio e Glória da Rede Globo. Fiquei triste. Em entrevista para a rádio, Tony Ramos afirmou também ter medo de que o Globo interrompa seu contrato. O ator Tony Ramos criticou a Rede Globo no programa A Grande Verdade da Rádio Energia 97 FM de São Paulo, em entrevista concedida no último sábado, dia 19. O motivo: a não renovação de contrato dos atores Tarcísio Meira e Glória Menezes pela emissora. Tony afirmou que ficou triste quando recebeu a notícia de que os colegas não continuariam a fazer parte do staff da Globo. O ator afirma que ambos fizeram história na emissora. Eu estou te dando um depoimento aqui. Eu estou te dando um depoimento aqui. Eu fiquei triste, surpreso, quando soube que não houve a renovação contratual dos meus queridos Glória e Tarcísio. É claro que vamos chamá-los a qualquer momento, mas a, a Globo não deveria nunca ter tirado esses ícones da TV, afirmou Tony Rádio. Além do desligamento de Glória e Tarcísio, que tem 85 e 84 anos. Ele comentou a situação de quebra de contrato que vem acontecendo com diversos outros de seus colegas globais. Tony Ramos, que está com 72 anos, revela ter medo de que o mesmo aconteça com ele. Sei que estarei sujeito mesmo, confessou. Aliás, a voz do Tony Ramos lembra um pouco a do prefeito do, do Rio de Janeiro, Marcelo Crivella. <laughs> Aplicativos de meditação usam a voz de Cao para ajudar a dormir. As reações pelas redes sociais indicam que dormir não é a principal função do áudio. Aplicativos de meditação guiada estão se tornando cada vez mais populares para ajudar a ansiedade, estresse e problemas com sono. As reclamações sobre dificuldades na hora de dormir têm aumentado nesses últimos meses. Por isso, o app Calm decidiu lançar uma meditação guiada por ninguém menos que Cao a novidade logo fez sucesso entre os usuários do Twitter, mas não exatamente pelo motivo esperado. Dormir com um galã no seu ouvido? Acho que não. Famosos reagem após ataques a. Ma... Ah, não, isso aí já foi. Isso já foi. Vídeo mostra chuva apagando incêndios no Pantanal hoje. Vídeo mostra chuva atingindo a fazenda Santa Bianca, em Miranda, Mato Grosso do Sul, que apagou fogo nas queimadas do Pantanal hoje, no caso, em setembro de 2020. A situação dos incêndios na região do Pantanal tem trazido preocupações ambientalistas e debates sobre a política do governo em relação ao meio ambiente. No mesmo dia em que o presidente Jair Bolsonaro fez uma visita à região. Começou a circular na internet uma informação que aponta que o problema está resolvido. Aspas, né? Um vídeo com imagens de uma chuva que caiu na cidade de Miranda, em Mato Grosso do Sul, mais exatamente na Fazenda Santa Bianca, está circulando junto com uma mensagem que aponta que a chuva caiu em setembro de 2020 e resolveu o problema dos incêndios no Pantanal. Confia a mensagem que circula online. O vídeo vocês podem ver. Na, no, na matéria do boss.org A respeito da chuva no, Apagando incenso do Pantanal São quatro versões A primeira tá dando recado Deus é Deus Chuva cai agora à tarde Em parte do Pantanal Apagando fogo Fazenda Santa Bianca Miranda Mato Grosso do Sul Versão 2 Paz e dos esquerdopatas Chove e forte no Pantanal Fazenda Santa Bianca Miranda Mato Grosso do Sul Terceira versão Graças a Deus, a natureza segue seu ritmo. Fosse esperar o desgoverno Bolsonaro, o Pantanal se transformaria num grande deserto. Chuva caiu ontem à tarde, 18 de setembro de 2020, amenizando o fogo no Pantanal e reiniciando novos ciclos de vidas de fauna e flora, fazendo a Santa Bianca miando a Mato Grosso do Sul. Versão 4 Glória a Jesus! Chuva cai, emociona quando vem, apagando fogo no Pantanal, que inicia novos ciclos de vida. De vidas da fauna e flora, fazendo Santa Bianca, Miranda, Mato Grosso do Sul. Será que vídeo mostrou realmente chuva apagando incêndios do Pantanal hoje, no caso setembro de 2020? Como foi possível? ver nos comentários, teve gente favorável e contrária a Bolsonaro compartilhando o vídeo em questão por aí. O único problema das imagens é que elas não são de um período posterior à visita do presidente à região em setembro de 2020 e não resolveram o problema das queimadas. As mensagens por si só já nos causam desconfianças. Como um bom boato, ela tem características como ser vaga, alarmista, ver os portugueses e não se dar fontes confiáveis. Além disso, como se fala nas festas de São João: olha a chuva! O olha a chuva! É mentira! Não é tão incomum em termos fake news. Neste tipo de boato, como vocês podem ver, em casos que citam Minas Gerais, Austrália, Mato Grosso e outros locais, é comum que vídeos antigos de chuva sejam compartilhados como recentes, por exemplo, de ontem e de hoje. É justamente o que aconteceu. Ao buscar pela origem do vídeo na internet, descobrimos uma publicação de 20 de agosto de 2020. Na publicação original, a seguinte mensagem: Obrigada, Deus! Obrigado, Deus! Essa chuva me fez emocionar. Apaga o fogo no Pantanal e inicia novos ciclos de vidas. Da fauna e flora, Fazenda Santa Bianca, Miranda, Mato Grosso do Sul. 20 de agosto de 2020. A mesma pessoa, quando percebeu que o vídeo viralizou, fez uma publicação corrigindo as pessoas que erraram na data. vídeo da chuva viralizou. A chuva ocorreu no dia 20 de agosto de 2020, na Fazenda Santa Bianca, Miranda, Mato Grosso do Sul. Disse. Não foi 20 de setembro, não, tá? Foi 20 de agosto. Na mesma publicação, ela diz que a região está seca novamente, mas que, como apontam previsões, há perspectiva de que chova novamente nos próximos dias. É importante citar que a chuva na região, que ocorreu em agosto de 2020, ajudou no combate à seca, mas não acabou com as queimadas até porque o ponto mais crítico não é a região de Miranda, e sim a região do Pantanal, que abrange a região de Mato Grosso. Resumindo. Apesar de existir uma perspectiva de chuva para os próximos dias, o vídeo em questão não mostra uma chuva que caiu em setembro de 2020 e acabou com o problema dos incêndios no Pantanal. O vídeo é de agosto de 2020. Infelizmente, o problema persiste até a data de publicação desse texto. Muito bem. Interpol, Polícia Federal. Descob... Descobriram. Que Paulo Coelho nunca vendeu quantidade de livros divulgada. A Interpol e a Polícia Federal descobriram que o escritor Paulo Coelho nunca vendeu a quantidade de livros que havia divulgado. Tudo não passava de um esquema de lavagem de dinheiro para George Soros. Na última semana, uma publicação do escritor brasileiro Paulo Coelho gerou reações das mais diversas nas redes sociais. Depois de pedir boicote aos produtos brasileiros por causa da situação da Amazônia. O escritor viu o alvo da fúria de simpatizantes e, aliás, do presidente Jair Bolsonaro. E não se sabe se, por causa das críticas, até apagou a publicação. E, como costuma acontecer nessas situações, viu o alvo de uma notícia falsa. De acordo com mensagens que estão circulando na internet, a Interpol e a Polícia Federal teriam descoberto que Paulo Coelho estaria participando em um grande esquema de lavagem de dinheiro para o bilionário George Soros. E que, na realidade, ele não havia vendido tantos livros. A prova seria, inclusive, que poucos tenham lido um livro do escritor. Confira a mensagem que circula online. Corre para a toca, coelhinho do Lula. <laughs> Bomba! Descoberto que o escritor Paulo Coelho nunca vendeu a quantidade de livros julgados. A Interpol e a Polícia Federal estão com provas de que Paulo Coelho seria um dos maiores lavadores de dólares do mundo para Soros e o mundo da esquerda. Trump e JB já estão com as provas. Paulo Coelho, JB que é Jair Bolsonaro, né? Paulo Coelho poderá ir para a cadeia, mesmo ano na Suíça. É por isso que está fazendo uma grande campanha contra Trump e Bolsonaro. Você já leu algum livro do mago? Poucos leram. Agora, vamos falar a verdade. Será que Interpol e Polícia Federal descobriram Isso. que Paulo Coelho nunca vendeu a quantidade de livros divulgados? É claro que a mensagem não demorou muito para se espalhar na internet. Porém, não há nada de esquema de lavagem de dinheiro, tampouco de descoberta da Polícia Federal e Interpol. Ao ler a mensagem e analisarmos a situação, já ficamos muito desconfiados. Além de a mensagem ter algumas das principais características de boatos, ser vaga, alarmista, o um erro de português não citar fontes confiáveis, essa história de PF, ou Interpol, descobriu algo de um inimigo de Bolsonaro é uma constante entre balesas na web. Já admitimos recentemente histórias falsas que falavam que a PF descobriu que Saiu o Inter era uma petista, que a Polícia Federal descobriu caixões com pedras e que uma mulher entregou uma faca para Adélio. Assim como os casos citados, a mensagem sobre o Paulo Coelho não passa de uma balela que brotou na internet. Afinal, uma acusação grave como essa seria notícia na mídia mundial. Porém, ao buscar detalhes sobre a história, só achamos o mesmo texto. Não há qualquer notícia sobre a descoberta da Polícia Federal e da Interpol, ou mesmo um comunicado oficial por parte das polícias citadas vale dizer que a tese que quase ninguém leu, um livro de Paulo Coelho, além de não ser lá muito científica, não sustenta. Houve um tempo em que os livros dele estavam sempre nas prateleiras dos mais vendidos e quer a crítica goste dele ou não, ele acabou lendo o livro brasileiro mais vendido na história. Resumindo, a história que aponta que a Polícia Federal e a Interpol descobriram que o escritor Paulo Coelho participou de, uma, de um grande esquema de lavagem de dinheiro para George Soros é falsa. <coughs> Apesar de ser bombástica, a notícia não é balizada por nenhuma fonte confiável e só circula por Zap Zap. Muito bem. Joyce Hasselmann contratou atores para é, atuarem como mendigos na Cracolândia. A candidata do PSL à Prefeitura de São Paulo, Joyce Hasselmann, resolveu fazer uma campanha na região da Cracolândia. Para tanto, ela contratou atores para, para atuarem como mendigos. A campanha eleitoral está começando a ganhar força no Brasil. Na medida em que candidatos estão se revelando, acusações falsas, ou no mínimo sem comprovação, começam a circular na internet. Na história de hoje, vamos falar de um caso envolvendo a candidata à Prefeitura de São Paulo, Joyce Hasselmann. De acordo com mensagens que estão circulando em redes sociais. Joyce Hasselman teria contratado atores para atuarem como mendigos durante visita dela à região da Cracolândia, em São Paulo. A denúncia seria embasada por um vídeo em que um suposto ator revela que foi contratado pela equipe da candidata do PSL. Algumas postagens mostram fotos de Joyce com os supostos atores. Confira algumas das mensagens que circulam online. São três versões. A primeira. Joyce Hasselman contratou atores como mendigos em campanha na Cracolândia. Versão 2. Deputado Joyce Hasselman. Joyce Hasselman contrata atores para se passarem por mendigos. Que mulher maquiavélica. Versão 3. Pobres que Joyce Hasselman abraçou é atores. Vai vendo onde, até onde chega a canalista dessa raça. Será que Joyce Hasselman contratou atores para atuarem como mendigos na Caracolândia? As mensagens e as denúncias estão circulando com força na internet e gerando diversas críticas à candidata. O que muitas pessoas estão se esquecendo é que não há provas, pelo menos até agora, de que Joyce Hasselmann tenha de fato feito a contratação de atores para aparecer na sua sacragolândia. Para começar, a história tem uma questão lógica. Desde quando o Brasil é Brasil, é quase um clichê candidatos a, a regiões pobres antes das eleições e conversarem com toda a atenção com pessoas mais carentes. O intuito desse tipo de visita é principalmente um angariamento de votos no chamado corpo a corpo. Ou seja, trabalhar no convencimento direto de que é preciso ganhar voz. A partir do momento que o candidato sai para a rua para pedir voz, não faz muito sentido contratar atores para serem ouvidos por ele. <coughs> Mais do que isso, não são precisos atores para fazer cenas conversando com pessoas na Cracolândia. Só em 2020, além de Joyce Hassiman, outro candidato também foi ao local, ao buscar na história. Já vimos o mesmo filme. Em uma rápida busca, achamos notícias sobre visitas Paulo Maluf, candidato em 2000, Alexandre Padilha, candidato ao governo do estado em 2014, e Major Olímpio, candidato em 2016. Em nenhum dos casos foi preciso usar atores nas visitas. Além disso, não há provas de que de fato Joyce Hasseman tenha contratado atores. A principal denúncia não identifica quem de fato é o ator, o nome da empresa, e tampouco mostra qualquer elemento que faça a denúncia ser levada a sério. Tanto que mais 10 de dias depois da denúncia. Ela não foi levada a sério por nenhum órgão ou veículo de mídia confiável. Ao contrário disso, depois que a denúncia surgiu na internet, o próprio PSL pediu a retirada do conteúdo de redes sociais, apontando que se trata de uma fake news e foi atendido. Esta outra matéria da Jovem Pan também aponta claramente que a acusação de contratação de atores é falsa. A candidata que esteve recentemente na região da Cacolândia, no centro de São Paulo, foi vítima de fake news, que afirmavam que ela havia contratado atores para ir até o local, o vídeo derrubado pela Justiça Eleitoral, desprezos de matéria sobre Joyce Hassamer. Por sinal, a própria candidata também se pronunciou sobre o assunto. Ao compartilhar no Instagram um print de uma matéria do antagonista sobre uma decisão da justiça relacionada ao assunto, o Joyce comentou Comigo será assim. Todos os malandros que fabricarem mentiras responderão na justiça. Vamos recapitular o que temos até agora. Uma denúncia sem qualquer prova que já teve ordem ser seja nas das redes sociais. E como vocês sabem, ou deveriam saber, o ônus da prova é de quem acusa. Com isso... Podemos apontar que, pelo menos até que se apresente uma prova, algo que não ocorreu em mais dez dias, a informação que aponta que Joyce Rasmussen contratou atores para fazer papel de mendigos na Carcolândia não passa de mais um boato que circula na internet. Muito bem, Nicotina. Cortina de cigarros viraliza e esgota em loja. Uma cortina, vem de liquidação pela rede de lojas britânica Argos, viu motivo de piada nas redes sociais, mas acabou caindo no gosto popular. O produto que lembra cigarros enfileirados como se estivessem dispostos em um maço esgotou rapidamente na venda online. No Brasil, a imagem também repercutiu em documentários do tipo Nicortina. Combina com tapete tabaco. Isso é a cortina de fumaça e queima de estoque. Ao preço promocional de R$ reais, a Argos anunciava a cortina como um item que ajuda o cliente a animar a sala e que permite muita luz natural e muita privacidade. Quem está lutando para deixar de fumar, reclamou. Não seria uma boa compra para alguém que estivesse pensando em parar de fumar, disse um consumidor em reportagem do The Sun. Outro chamou a oferta, chamou a oferta de perversa. E a última do jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim, no recreio: Piadas do Joãozinho. Na hora do recreio, abrindo a lancheira, Juliana reclama com Joãozinho: Droga! Outra vez lanche de frango? Com um frango direto! Já estou criando até penugem. Penugem? Penugem? Aonde? pergunta o garoto. Julinha levanta a saia e mostra. Joãozinho diz. Sabe uma coisa? A minha também tem a mania de galinha. Eu também já estou com penugem. É? Então mostra. Quer ver se é igual a minha? Joãozinho abaixa as calças e ela diz. Nossa, Joãozinho. Você tá pior que eu. Já tem pescoço e moela. <laughs> e com essa, eu vou embora. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal edição de... São de... Segunda-feira, 21 de setembro de 2020, fica por aqui. Um super beijo bem gostoso para vocês, um forte abraço e até terça-feira, dia 22 de setembro de 2020, se Deus quiser e os anjos do se Senhor permitirem. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia na vida de vocês, abençoados e abençoadas. A cobertura angelical com vocês. Viu? Assim é. Ah, papai, nós não somos os criadores do universo, mas com certeza somos filhos do grande criador. Fui! fui.